Você está pensando em fazer aquela imagem com drone? De fundo você está vendo um barulhinho? Aqui temos um drone especialmente para você. Daí de casa você quer fazer a imagem espetacular do seu comércio? Entre em contato com a Lagoa TV pelo 999-30-3734 ou entre em contato 3672-2835. Aproveite essa oportunidade. Quando se fala de abelhas, a primeira coisa que vem na cabeça é o mel, certo? Mas a importância desse inseto na produção de alimentos vai muito além. As abelhas são consideradas pela FAO, né? Então, por quem estuda isso, né, pela ONU, é responsável por 73% da polinização. Então, para a agricultura, elas são fundamentais, né? Elas é que fazem o trabalho invisível, né, de fazer a polinização e com isso conseguir os frutos. Então elas são fundamentais. O problema é que apicultores estão enfrentando a morte de milhares delas. Um estudo da Unesp e da Universidade Federal de São Carlos aponta que em apenas 3 anos, quase 255 milhões de abelhas morreram em 78 cidades de São Paulo. Na maioria dos casos, por conta do uso de agrotóxicos. Cresceu muito as monoculturas, não é? E com isso vieram as pulverizações aéreas. Hoje o Brasil tem o segundo maior número de aviões para a pulverização aérea do mundo, perdendo só para os Estados Unidos. Então a pulverização aérea para o agricultor é prática, porque é rápida, mas ela tem causado problemas sérios. Graziele vivia da prostituição. Nunca teve carteira assinada e sempre sofreu preconceito para conseguir emprego. Eu tenho 24 anos e até hoje eu nunca consegui trabalhar registrada pelo fato de ter preconceito, porque eu já passei por muitas das coisas assim que chegaram, já me falaram que não poderia contratar uma travesti pelo fato da clientela não saber lidar com a situação de ter um travesti num trabalho. Ela faz parte de um grupo de 5 pessoas que fazem um curso de panificação para travestis, transexuais e homens trans. O curso já formou 50 pessoas e é uma boa alternativa de capacitação para conseguir emprego ou começar a trabalhar por conta própria. Eu tenho notificação de 3 trans, uma mulher trans e 2 trans que saíram das ruas para trabalhar por conta própria, né? Ganhar a sua autonomia, isso para mim não tem preço. Se qualificando no mercado de trabalho, ter a sua dignidade, conquistar o seu espaço, né? Lutar pelo seu direito, isso para mim é muito satisfatório. No domingo ensolarado, a Avenida Atlântica em Copacabana, colorida pelas mulheres. A Marcha das Mulheres Negras, Latino-Americanas e Caribenhas ocupou a orla, combinando alegria e resistência. Entre as bandeiras, o combate ao racismo e a valorização da cultura negra. As militantes defenderam também maior espaço para as mulheres negras, inclusive na política e na Academia Brasileira de Letras, com a candidatura de Conceição Evaristo. No ato, homenagens à vereadora Marielle Franco, uma marcha marcada pela luta e pela determinação. É a mulher preta! Sou mulher preta, eu sou! A gente vai passar! Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.